E aí, seus Joe! É, gurizada, começando mais um vídeo aqui no canal. Eu sou o Diego. Seja bem-vindo a mais um vídeo. Desde o lugar, você pega o estilete aí pra mim. Você quer o estilete? Ó, R$5. Então, gurizada, se vocês lembram dessa moto aqui, ó, que nós fez aquele último vídeo aqui no canal aqui. Na verdade, acho que eu fiz dois vídeos dela. Dessa moto customizada aqui. E, gurizada, o Nando não vai funcionar ela mais. Vai colocar ela exposta aqui, entendeu? Vai deixar ela aqui, ó. Já tá fazendo tipo uma vitrine pra colocar ela aqui, de madeira, aquele estilo rústico. Aí, ó, esse aí é o cara, o fera dos fera. E aí, Nando? E, gurizada, aqui não, não sei se vocês lembram do lá de baixo, tinha outra loja dele lá. Agora ele mudou aqui pra cima. Quem que é de Rio Pardo aqui? É na Oleria no Moura Brandão aqui. E vou dar um takezinho da loja dele aqui pra vocês verem como é que ficou legal. Como é que ficou a loja dele? Pra quem lembra lá da loja lá de baixo lá, lembra que era lá embaixo. Atrapalhou! Pra quem lembra da loja lá de baixo lá, ele mudou de lá pra cá, entendeu? Agora ele tá com uma loja maior e tá indo aí, gurizada. Aí tá o cara aí, aí, Nando. Só de boa, o que, que você vai inventar aí? Vai, não vai funcionar mais a moto? Não vai, agora não vai, vai acompanhar ela ali. Vai colocar ali agora, Nando? Aí, gurizada. Hã? Retrô. Retrô. E, gurizada, eu vou passar um vídeo rapidinho aqui dos guri mexendo, entendeu? Daqui a pouco nós voltamos. Aí, gurizada, colocou os spot. É spot, né, Nissin, o nomezinho, né? Isso. Esse aí é o Nissin. Se vocês quiserem contratar ele pra algum trampo aí em Rio Pardo aí, ó, faz de tudo, né? Sim. Instalação de ar-condicionado, decoração, faz tudo. Elétrica, hidráulica. Esse aqui é o hidráulica Felipe. Não, ah, ajudante? Hidráulica não, quem falou? Você é o, como é que fala? O ajudante do técnico? É, ué, quase um técnico. Ah, você tá. Hã? Mela mão? É nóis. Aí, gurizada, acho que o fundo você vai passar um verniz, né, Nando? Verniz, claro. Vou colocar uma guitarra ali, amor. Ah, é, tem a guitarra, velho. E a guitarra ali, gurizada, ó. Vai ser rock and roll o negócio mesmo. Aqui, ó. Guitarrona. Não, não sei se tá pegando essa guitarra. Essa guitarra vai ser só pro enfeite mesmo. Você quer mandar um abraço pra quem? Pros seus parentes lá em Orlando? Meus parentes meus que estão lá nos Estados Unidos. Ah, aí sim, hein? Eu não falo com bandeirantes. Não fala com bandeirantes? Não quer aparecer em frente às câmeras? Não falo com bandeirantes. Esse aqui quer aparecer, ó. A mãe dele tem um canal também, gurizada. É, como é que é o nome do canal da sua mãe lá? Vida Simples. Por Maria Edinalva. Por Maria Edinalva? É. Beleza. Vou deixar o link do canal da mãe dele na descrição aí, ó. Tem nada a ver com as coisas, mãe. Ah, é massa, pô. Ajuda, como é que é? Ensina a fazer massa, sabão. É, é massa, você é louco. Se minha mãe tivesse um canal no YouTube, eu tava sossegado, né? Pra fazer os vídeos, né? Mas deixar os guris trabalhar aí, gurizada. Daqui a pouquinho nós voltamos. Ó, resultado. Aí sim, hein? Aí sim, hein? Ah, ficou top. Só falta a moto aqui agora. A moto. É
teste. A guitarra. Tem a guitarra. Tem a guitarra ainda. Olha lá, o dono vai aprovar agora. Vai. Ô, dono, olha lá, dono, ó. E agora, mano? Hã? Aí sim, tio. Você não consegue ver muita luz porque tá claro aqui dentro, entendeu? Ô, olha da câmera aqui pra você ver, ó. Agora, quando colocar a luz aqui, aí você vai ver. Tá, ó. Daqui a pouquinho, colocar a fera. Daqui a pouco! Vai ficar top, né, gurizada? Ó, deixar ali, tá? De frentinha pra lá. Que nem isso aí já é uma ideia pra quem quer fazer, entendeu? Você tem uma loja de moto aí. Uma moto dessa daí, ó. Você quer fazer essa ideia do Nando aí, ó. Tem uma loja também, já deixa a moto assim, ó. Exposta. Você gosta de moto também? Fala pra você fazer na sua sala. Na sala da casa? É. Na hora de assistir televisão ver a moto? É massa. Tinha até gente querendo comprar, né, gurizada, essa moto. Eu não quis vender, né, Nando? Não, mano. O cara queria comprar ele. Ah. O cara queria dar 10 mil. Ah, pega 10 mil? 10 parcelas de mil. Aí sim, hein. Daqui a pouco nós voltamos aí, gurizada. Aí, gurizada, voltamos aqui. Tá só na rapidez. Tá fazendo a moldurinha ali, ó. E aí, Nandex? E aí? Será que vai? Vai lançar a guitarra? Vai pôr aquela guitarra ali hoje? Tava ali, ó. Fender. Ah, é? Extrato. Aí a moto. Ou você vai passar o coisa primeiro, verniz? Então, não, agora nós vamos colocar a moto aqui já pra fazer um teste. Já pra ficar à noite aí, já, né? Cada um chega aqui e fala uma coisa. Hoje é sabadão. Tá? Cada um chega aqui e fala uma coisa. Depois que pintar vai ficar bonito, outro fala não sei o quê. Assim fica bonito. Assim fica bonito. Ai, ai, ai. Vai ter que fazer uma enquete. Deixar assim ou pintar? Essa é a enquete. Sim ou não? Deixa seu like lá, responde lá no vídeo. Que ilumina mesmo, hein, cara? 10 mil likes mais 20. 10 mil likes? É. Aí, gurizada. Nunca com o vídeo meu bate 10 mil likes, moço. Você é louco. Já bateu o vídeo da vitrine. Oi? O vídeo da vitrine já bateu 10 mil likes. Ah. Ô, Nando, compra uma mil, moço. Coloca aí, ó. Ah. Uma mil batida, aí você dá uma... Mais além, né? É louco, a mil batida. Mas isso aí, gurizada, tá ficando top, cara. Não. Daqui a pouquinho vai colocar a moto aí, a guitarra. Tá ficando não, já ficou. Já? Já ficou? Quem piscou no vinil. Já ficou com quem? Já ficou top. Ah, tá. Aí vai colocar uns discos de vinil ali, o trem vai ficar... Que é disco de vinil, meu? Sei lá. Aqueles que você colocava no rádio assim... É, e... Mas vai deixando o like no vídeo aí, gurizada. E na verdade ia funcionar ela, né? Que ia colocar o pezinho tudo aqui, mas vai deixar pra próxima aí, não sei também, né? Às vezes ele compra outra modernona mesmo e põe ali, ó, pra pendurar ali. Essa aí é do almoço. Do almoço? Tá com fome? Essa aí é do almoço, como vai ser. Aí vai que... Aí vai ficar aí, ó, pra galera tirar uma foto aí. O lojão dele ficou top, ó. Mas logo mais, daqui a pouquinho nós já volta aí. Vamos colocar ela ali em cima ali. Aí, gurizada. Já vai colocar a Motex ali em cima. Vamos ver como é que vai ficar. Você é louco, pai. Até a camisa dele aí ornou, ó. Bandhausers. Bandhausers. Cadê a boquinha e a cerveja? Ó. Tem até carro rebaixado aí no Nando aí, ó. Não dá pra rebaixar mais? Aí, gurizada, ó. Você é louco, pai. Andando assim, ele ergue? Aí sim, hein? Foi embora. Mas aí, o que apareceu aqui? Ó. Oh. Hã? Caralho. Kodak, fi. Você vai colocar ali também? Vou mesmo. Vamos ver se eu voltei. Ó, segura esse daqui.
Isso aqui tá até com pilha, falta só o... Olha, essa daqui você olha do lado aqui, ó. Nossa senhora, meu pai. Oh. Deixa eu ver, se não vai dar então. Tô furado aqui, ó. Rapaz. Ah, é, tá bom. É o cara estigado. Que você roda aqui, vamos ver aqui. Fazer um negócio aqui. Aí, gurizada. Ficou pronto. Trampo dos caras aí, ó. Hã? E aí, o que vocês achou? Aí colocou a guitarra, a moto, pá, aquela câmera do Nando ali, tira foto. Essa é antiga, hein? Olha isso aqui. Isso aí, daí que sai a expressão do Game Boy. Meu amigo, isso aqui é muito antigo, hein? Aí ficou top, ó. É. Tá dando uma barrida aí já, né, Nando? É, o bagulho tá ficando louco, né? Tá é louco. Eu acho que ele nem vai pintar esse fundo aí de verniz, né? Vai deixar assim mesmo, né? É, cuzão. Aí colocou os spots ali pra alumiar, pá. Ele só parou porque estourou o orçamento aí. Os caras, velho. Meu Deus do céu. Mas é isso aí, gurizada. Se vocês gostou do vídeo aí, ó, deixa o like, se inscreve no canal. Tá aí uma ideia legal. Ia funcionar ela, né? Mas o Nando não quer mais funcionar ela, quer deixar ela de... Pagou 9.800. Já mostra aí. 9.800? Na moto, 200 pra fazer esse negócio. Ah, aí o preço é outro, né? Ainda não sabe, né? Mas é isso aí, gurizada. Um vídeo legal pra vocês aí. Você que tem loja, às vezes você tem uma ideia de fazer isso aí. Aí vai da sua escolha, né? Mas ficou top, velho. Você pega aquela moto que você tem guardada. Você pega aquela moto que você tem guardada. Você pega aquela moto sua que você não usa mais, aquela Shinerai. Olha os caras, velho. Mas, ó, sei lá, qualquer moto que você tiver aí, ó. Se tiver essa ideia. Uma hora, já é uma hora já, ó. Deixa eu conversa. Mas é isso aí, gurizada. Fui. Pô, o que aí, pendurado? Não, uma espingarda. Uma espingarda? Garruchinha. O cara querendo pôr uma espingarda, velho. Pô, uma 12 pendurada ali, ó. É louco, vamos entrar aí, já era, filho.